E aí, galerinha do canal, bem-vindo ao canal Raciocínio Imaginário. Fazer um tutorial aqui com esse Skyline top de linha aí. Eu deixei ele no modo guarda rodoviário, estado de São Paulo e tal. Ficou show de bola, tem a viatura ali militar e tem aí também viatura da rota ali, ó. E aí eu inventei esse aqui, Skyline GTR VSPEC, beleza? R34. Então o tutorial aí vai ser como eu fiz isso aí, pois a pedido de corredores aí que gostaram da engenhoca aí, da ideia, devido eu ter visto aí também o camarada que fez aí, né, a viatura do Rio de Janeiro, o Breno, e aí ficou top aí, né, ficou muito top aí. Então eu fiz a ronda escolar primeiro, né, aí depois eu fui lá e fiz a da rota, eu ia mexer no Lexus, não deu. E agora eu vou mostrar o tutorial dessa daqui, que é a guarda rodoviária aí, beleza? Espero que vocês gostem, deixe seu joinha, se inscreva no canal e após a vinhetinha a gente começa aí o tutorial. Quero mandar um forte abraço para os meninos aí, que apoiou aí, que deu força aí na página aí e no canal. Então, galerinha, vamos lá em personalizar. Chegou em personalizar, a cor que eu usei é branco, brilhante. Beleza, já tá aí selecionado. Como de costume, a gente usa aí as formas tradicionais, básica, né? Essas aqui. Também a gente usa aí as formas que são formas mesmo, o nome. E aí a gente usa também aí de corrida, né? A gente vai lá, o alfabeto, listra e corrida também aí. A asinha e aquele penúltimo ali, aquele penúltimo símbolo que eu usei lá embaixo, lá no rodapé. Certo? E a asinha aí. Então eu vou estar mostrando aqui como que foi usado os parâmetros aí. Eu vou mostrar aqui desde o princípio aqui, ó, lá embaixo começa. Beleza? Então vai ser um tutorial muito rápido aí. Então, começando aqui, temos uma cor aqui vermelha, que essa é cinza, né? Esse cinza aqui. Logo após, temos um outro formato aí. Esse aqui é o retangular. Você vai achar ele lá em formas. Automaticamente apareceu ali, laranja, quadradinho. Aí depois em formas temos essa outra posição aqui, certo? Logo após temos uma igual, só que na cor amarela. A de cima, ela é retangular, na cor amarela também. Logo após temos um triângulo para cima, para baixo, desculpa, esse é para baixo, porque o outro é para cima, certo? Então um para baixo, outro para cima, deu essa forma aí, juntando aí as cores cinza, né? Depois, para fazer o brasão aí, bolinha em básico, certo? Primeira bolinha, ela é branca. Aí depois você faz ali o esqueminha ali do estado de São Paulo, coloquei na cor preta, que ele vai estar lá em formas, certo? Cor preta. Então tá aí igual, mesma cor, preto. Depois eu coloquei por cima a bolinha, a bolinha azul.
É a mesma lá, da forma, que é o básico. Essa bolinha azul aí, azul escuro. E por cima eu joguei a vermelha. É a mesma. Então eu joguei a vermelha aí por cima aí. E depois eu joguei a estrela. Estrela amarela, contra ela do lado do triângulo aí. E depois os nomes, ó. As letras aí. Na cor branca. Posicionei. O tamanho, tudo isso aí você movimenta, mexe, né? Aí, para fazer aqui já é o capu. Se eu não me engano, é, aqui já é o capu. Então eu usei ali. Usei outro aqui. Que aí praticamente eu cobri o capu quase inteiro, né? De cinza. E depois joguei o. Foi mais fácil isso aqui do que a viatura, a primeira. Então aqui é cinza. Joguei ele primeiro. Aí depois joguei outro cinza ali. Também de formas. Aí também joguei um quadrado aqui, já pegando quase o capu inteiro. Certo? Aí depois eu vim com a faixa amarela por cima de tudo e posicionei ela onde eu queria. Entendeu? Aí ficou assim. Certo? Então lembrando que você tem que começar tipo, se vai ter uma faixa que vai por cima, um nome, então você tem que colocar tudo isso por último para ele ficar sobrepondo, né? Então deixa eu voltar o amarelo. E lá em cima eu coloquei tipo uma sirene, né? Coloquei o brasão aqui também, ó. Tá vendo, ó? Do mesmo esquema. O mesmo esquema que eu fiz na porta, eu fiz aqui. Entendeu? Estrelinha e tal. Só saiu maior. E coloquei aqui uma sirene aí, mentirosa aí, mas ficou legal. E aqui é o outro brasão que tem lá, né? A asinha, ó. Coloquei ela primeiro. Depois coloquei a outra. E eu joguei esse aqui por cima. Certo? Ele é vermelho. Eu coloquei um vermelho mais ou menos intenso. Inscreva no canal. Eu usei o 50 decalque, dá para você ver lá em cima, tá? 50 é a quantidade, ou seja, você faz só em um lugar e no capô, mais nada. Mais nada, não dá para fazer mais nada. Beleza? Então o outro lado aí é essa aqui é uma viatura aí bem tipo metade paisana e metade aparenta ser mesmo a viatura. É isso aí. Então espero que vocês tenham gostado e deixa seu like aí. Valeu.